bate na próxima parede! Higgs, por quê? Qual é a razão disso? Imagina só, Hammerdinger! É a maior bomba que o mundo já viu! E eu inventei! Eu? Mas será que custava usar a porta? Eu crio minhas portas, Hammerdinger! Não vai se safar desse rombo no meu laboratório! Nem vou deixar criar essa tal bomba! Apague isso aí agora mesmo! Vamos lá, minha linda bombinha! Vamos lá! Pode explodir à vontade! E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hito Kiri, pra mais um vídeo pra vocês. Resolvi trazer esse jogo que foi lançado de repente, do nada. Eu não vi anúncio, não vi nada falando sobre esse jogo, e de repente eles lançaram dia 16 de novembro desse ano. E vamos lá conhecer o jogo. Vou deixar mais informações na descrição, como sempre, tá, galerinha? Ele tá dublado, PTBR. Tá, vamos. Vamos ver o que ele tem. Desempenho tá em alto. Pera aí. Acessibilidade. Olha, tem russo. Russo, italiano, até em grego, turco, é. Tá, vamos lá. Isso é imprudente até para os seus padrões, Ziggs. Ah, obrigado, gentileza sua. Para de dar. Ok. Mas não é o mesmo comando, né? Como assim? Não entendi muito bem essa setinha, né? Como assim, velho? Peraí. Deixa eu só entender esse negócio aqui. Não é seta pra cima, não, é? Manda ver, Hammerdinger! Não é pra cima, não, hein? Espera aí. Vem aqui essa fase. Tem coisa errada. Alá, Piltover! Não tem nada a ver com o comando pra cima, né? Deixa eu entender a lógica disso aqui. Eu não entendi a lógica disso aqui, não. Deixa eu entender a lógica disso aqui. Ah, pra cima, ué. Por que que não coloca o botão? Não tem como mexer no controle, não? Tá, então pra cima é o A. Da setinha pra baixo é o comando pra baixo mesmo. E o bomba é o X. Isso é imprudente até pros seus padrões, Ziggs. Ah, obrigado, gentileza sua. Para de dar.
Ah, a gente não controla o personagem, não. Ah. Entendi. Ah, tem que chegar próximo. Já tá certinho. Entendi. Ah, tá. É, não é fácil não, tá? Gente, para de dar. Ah, aqui eu já entendi como é que é o esquema. Primeiro caos, perguntas outra hora. Um pouco rápido, né? Vamos indo. Joguinho difícil, mano. Eu achando que o joguinho era fácil. É, tamo aí. Um seus likezinho, né? Tá bem com seus likezinhos. Ah, precisa de 40. Ah, entendi. Então você precisa aqui de 40 engrenagens para você passar para a segunda fase. Depois 80, 20. Ah, tem um chefe. Isso é imprudente até para os seus padrões, Ziggs. Ah, obrigado, gentileza sua. Difícil, tá, galerinha? Assim não. Para de dar! Não, vamos direto pra fase. Pode vir com tudo, Piltover! Eu não sei se ia pra explodir essas caixas, né? Ele é exigente. Eu não controlo ele, tá, galerinha? Então, nossa, aqui
difícil. Nossa, que difícil. Mas não pode ser nem antes nem depois. E eu achando que o Crash Bandicoot tava mais difícil. É bom estar de volta, Piltover! Venha comigo, bombinhas! Nossa, a gente não controla ele. Que é foda, né? Ah, então é ele que me matou. Meio que não faz sentido, né? Difícil. Ah, não pode encostar nessa carniça. Eu perdi. Vai ser difícil. De novo, né? É bom estar de volta, Piltover! Aí não pode nem encostar na parede. Não, mano, só porque eu pulei em cima dele. Nossa, não pode encostar na parede também. Bem complicado, hein? Mano, que jogo difícil. Ah, o que que ele fez em mim ali? Ah, ele atirou em mim, velho. Vamos que vamos! Tá, deixa eu ver uma coisa aqui. Engrenagem, eu tenho uma só. Ah, é o estilo dele, né? Oh.
de volta, Piltover! Tem que acostumar com esse negócio. Qualquer parada! Coladeira que ele arrumou ali. Pode errar nada, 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 nada. Bem difícil, tá, galerinha? Tô achando Dark Souls mais fácil. Nossa. Nossa, o cara não pode errar nada. Que isso? Ah. Só porque eu tô gritando a porta. Nossa, cara. Que carniça. Difícil, mano. O que é isso aqui? Montar. Tá, não sei pra que serve isso. Barradinha de nada, cara. Ah, meu Deus do céu, ele complicado, né? Posso jogar bomba antes? Não pode ser antes também. Meu Deus do céu, que trem difícil, cara. Heimerdinger não é o único inventor do pedaço. Pode se preparar, Piltover. O quê? Não pode. Tem que ser uma coisa por vez.
aplicação, hein? Que viagem louca, velho. Que jogo viajado. Ó. Nossa, tem que ser tudo pedaleta, mano do céu. Que trem difícil. E esse bolo de carro, será que é essas caixinhas? Nossa, 120. 120? Deixa eu fazer uma... Isso é imprudente até pros seus padrões, Ziggs. Ah, obrigado, gentileza sua. Eu achei que ia sendo mais ou menos no estilo do Bomberman. Mas... Mas não é. Oh, meu Deus. Pode esbarrar no negócio, não. É esse mesmo. Tá, eu queria ver se eu conseguisse mais aqui, mais engrenagem aqui, dá como contagem ali. Eu acho que assim isso é melhor. É imprudente até pros seus padrões, Ziggs. Ah, obrigado, gentileza sua. Acho que eu consigo. Vamos lá. Oh, doideira! Oh, meu Deus, não pode encostar, eu esqueci. Yeah.
É, realmente soma, acrescenta mais. Tá. A gente tem energia branca, só consegui uma, são 36. 9 da azul, né? Na fase. Cada fase parece que tem 4, né? E... Nossa, são 3 mil peças. 3 mil engrenagens. É muita coisa, né? O decano das demolições está de volta! Sou eu! Eu sou o decano das demolições! Dynamo pronto! Já tá pronto! Eu não tô pronto, não. Vai de novo! Meu Deus, você não pode esbarrar no negócio, cara. Eu nunca vi isso na minha vida. É muito rápido. Se ele ao menos a gente guiasse ele para frente e para trás, seria mais de boa, né? Realmente será que eu perdi. Cretino, vai lá me acerta. Ah, não pode encostar não. O decano das demolições está de volta. Sou eu. Eu sou o decano das demolições. E tô achando que vai dar certo, hein? Ah, o cara não pode encostar na carniça do negócio. Nunca vi isso, não. Olha aí. Isso é perfeito o negócio. Realmente ele não vai pra frente. Tem que ser no ritmo deles. Se podia ser mais ou menos um meio, né? Seria mais. Nossa, a gente reiniciar a casa, né? Meu Deus, que viagem louca, velho. Que viagem louca. É, esse jogo não vai ser pra qualquer um, não, tá? Ah, não pode. Ah. Não pode encostar. Ah, não pode ser antes. Não pode ser depois. Essa é a hora exata. Tá aí, exata, exata, exata. E é uma vez só, tá, galera? Você não consegue fazer duas vezes, não. É um comando por vez.
de volta! Ah. Lá vem bomba! É um comando por vez, né? Vou fazer o quê? Oh, meu Jesus. O cara aí parece que fica com você. Que viagem é essa, velho? Que loucura é essa? Que viagem é essa, hein, galerinha? O comando manda ir pra baixo. Não, esse negócio ali tá errado aí. Por que que mandou ir pra baixo? Ah, é ali que eu tenho que acertar. Não, tá errado esse negócio aí. Vamos fazer valer a pena. Oh, meu Deus. Pode encostar na... Pode encostar na parede. Eu já tô furioso já, estranho. Oh, meu Deus, o cara não pode encostar na parede, velho. Que viagem louca é essa, mano? Ah, que isso. Surreal isso aqui. Ah, não pode encostar na carniça, então pra que tá mandando ir pra baixo? Deixa meu carinha do jeito que tá. O decano das demolições está de volta! Sou eu! Eu sou o decano das demolições! Vai da bala! Já fiz o comando errado. Né? Vamos nessa! Ó, fiz assim na hora certinho, ó. Qual que é a lógica disso aí? Não posso pular um negócio. E eles ainda colocaram ele debochado ainda. Só pra fazer raiva. Mas não é só acertar os negócios, cara. Tem... Vai.
Entendo. Tem uns que podem encostar, outros não pode. Ai, que carniça! Eu não vou colocar isso aqui pra criança não, tá? Porque isso aqui vai dar pra xingar muito, viu? Difícil demais, tá louco. O decano das demolições está de volta! Sou eu! Eu sou o decano das demolições! Eu não sei se tem contagem de vida, né? Viver, já fiz errado. Não posso esperar! Meu Deus do céu, e quando ele pula, galerinha, ele não vai pra baixo. Ele fica um tempo voando sozinho. Não adianta você apertar o comando nenhum que não vai funcionar. Então, se errar, errou o comando, faz tudo de novo. Ah lá, não adianta não, ele tem que ser do jeito desse. Balão pode pular nele? Voltei! É, vamos mais! Oh, carniça! Carniça! Ah, eu posso com a mão certinho, mas ele não aceita. Tem que ser perfeito mesmo. Meu Jesus. Que jogo difícil, viu? Um pedaleta. Uma coisa. Nada. 10:57. Tá. Vamos tentar fazer isso primeiro. Isso é imprudente até para os seus padrões, Ziggs. Obrigado, gentileza sua! Para de dar! Você tem 3 mil pés? Esqueça que não pode. Não pode. Primeiro caos! Perguntas outra hora! Presentinho!
Faltou muito ainda. Faltou uma. Vamos lá de mais uma, né? Tá. É bom estar de volta, Piltover! Pode vir com tudo, Piltover! Vacilei. Vacilei. Venha comigo, bombinhas! Ali já caga a gente. Não entendo. Não dá pra entender a lógica disso não. Se você encostar ele em uma posição diferente, você morre. Nada, cara, que isso, que jogo mais injusto. Ó, nossa, esse jogo é muito injusto. Você não pode errar nada, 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 nada. Olha isso. Não é justo mesmo. Uma roubadeira. Ah, que jogo. Nossa. Pé no saco. Meu Deus do céu, gente. Nossa, que jogo. Que jogo ladrão, cara. Só fica mais descontraído porque o personagem ele é um pouco debochado, né? Ele já tem um humor negro. Então já é. Fica mais divertido por causa disso. Eu gosto de personagem assim. Oh, meu Deus! Melhor pra começar do início. Começa assim. É Bob Esponja agora?
só referência aí, né? Ah, não, não. Ah, não. O jogo ficou lagando aí. Tô achando que vai dar certo, hein? Não pode fazer, você não pode passar o negócio sem chum. Se você passar o trem sem fazer o comando, você perde, você morre. Muito injusto. Muito injusto mesmo. Sou eu! Eu sou o decano das demolições! Vamos tá irritando esse sim. Ah, errou, hein? Apertou do comando, já era. Bora! Hora de dormir! Por que, mano? Por que? Já perdi! Ah, já perdi! Eita, você falou que já perdeu. Prefiro voltar. De volta, de volta! Já errei o comando. Já errei o comando. Já era. Sinceramente, tô achando que são mais fácil. Na boa. Depois desse jogo. Ah, você tá no tempo dele ali, não tá dando certo, não. Chega, a última tentativa. Na boa. Ah. Isso. Tem um pé da letra, cara. Mano do céu, que dificuldade, cara. Não adianta fazer o comando antes. Não aceita, ó. Não pula antes, não pula depois. Meu Jesus. Dá paciência. Vamos tentar de novo. Ah, que isso, cara. Esse jogo tá muito roubado. Ó. Pode fazer na hora que eu quero.
cantar só assim esse aqui. Nossa, vai ser... Papel vence pedra, pedra vence tesoura, tesoura vence papel, explosão vence tudo! Oh, peixe! Mas o quê? Começou com esse negócio aí, gente. Muita bala! Oh, mano, ou pula ou joga bomba. Porque você tá fazendo sacanagem, hein? Tá fazendo sacanagem pra enganar a gente, olha. Esse quem tá usando é sacanagem. Na boa. Oi. Da mãe, ele manda a gente subir depois. Meu Jesus, que jogo injusto, cara. Olha que jogo injusto, mano. Não dá pra mudar esses controles, não. Queria mudar, né? Mas... Tá, deixa eu ver no teclado aqui. Oh, meu Deus do céu, é mais difícil ainda. O que? É pausar, deixar. Ah, não. O teclado é mais difícil. Bom, então é isso aí, galera. Eu acho que deu pra a gente conhecer o jogo, se frustrar um pouquinho. Eu vou deixar mais informações na descrição, tá?
para quem quiser saber mais sobre o jogo, onde comprar, tá? Eu joguei pela versão de PC, tá? É um jogo tipo assim, galerinha. Como que eu posso dizer? Vai depender de vocês. E caso, por exemplo, se vocês tiverem uma manete original, tiver um PC da NASA, isso vocês vão ter um tempo de resposta muito maior. Então vai conseguir acertar com maior facilidade. Como que eu sou pobre, não tem esses recursos, né? Então fica um pouco mais difícil. Então não adianta só você apertar o comando e esperar ter a precisão certa. Então, é um jogo que vai depender muito da precisão. Isso aqui é o que? Ah, daltonismo. Ah, que legal. Diálogo. Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi esse Zig Destruidor aí. Não esqueça de se inscrever, tocar o sininho para receber notificações. É isso aí, galerinha. Até o próximo vídeo aí. Kotoru XP saindo de... Zoeira. Kotoru Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui. Vence pedra, pedra vence tesoura, tesoura vence papel, explosão vence tudo! Não posso esperar! Manda ver, Hunter Ginger! Você tá começando a gostar de mim! Epa!
Pokémon!